dá uma parada aqui nesse vídeo aqui, pra vocês estarem dando uma olhada aqui. Vou falar pra vocês como funciona esse canhão LED aí, como vocês estão vendo aí, tá bom? Então vou colocar ele aqui na pequena frequência, pra vocês estarem dando uma olhada, entendeu? Ele é um RGBW. O RGBW conta com a luz branca, tá bom, pessoal? Essa que vocês estão vendo aí agora, tá bom? Esse LED ele pode estar usando esse tipo de mesa aqui, como vocês estão vendo eu utilizando. É uma mesa DMX512 ou controlada pelos botões que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então lembrando, pessoal, em primeiro lugar, quem quiser adquirir esse produto, acesse o nosso, abaixo do vídeo tem o link desse produto. Além do link desse produto, pessoal, tem um link da nossa loja, tá bom? Você pode entrar e encontrar uma variedade de produtos diferentes de iluminação e outros tipos de produtos elétricos e eletrônicos, tá bom? E outros mais, tá bom? Então vai ficar o link abaixo aí. Então vamos ver como é que ele funciona. Vamos lá, vou chegar mais para perto, vou dar uma frequência neles para você estar vendo como é que ele funciona. Depois solta o som aí para gente tá verificando como é que ele funciona realmente, tá bom? Então vamos lá. Chegar mais para perto aqui para vocês verem, pessoal. Entendeu? Primeira sequência de LED aí, como vocês estão vendo. Vocês estão vendo que tá um pouco de fumaça. Isso é normal, porque para você ver como é que o LED funciona realmente, você tem de ver a fumaça. Que a fumaça é um desse raio aí que vocês estão vendo, tá bom? Então sem essa frequência aí não tem como você saber como o produto realmente funciona, tá bom? Então lembrando, pessoal, vamos aqui atrás desse produto aqui. Olha aqui, isso aqui é o painelzinho dele, onde você vai estar como se diz, colocando essas frequências de cores aí, essa mistura de cores, tá bom? Então fica a dica aí, você pode estar controlando tudo por esses botões aqui ou na mesa DMX512 como ele tá ligado aí, tá bom? Então eu tô dando, só tô dando uma dica para vocês, ó. Ele tá ligado na mesa DMX512, tá aqui, ó, os cabos aqui, ó, tá ligado na frequência que eu tô dando um exemplo aqui. Mas, pessoal, lembrando, vocês pode realmente estar fazendo todo o procedimento por aqui, tá bom? Então aí vai decidir de você aí no evento que você vai usar e da forma que você vai utilizar, tá bom? Então vamos verificar as cores novamente aqui. Vou soltar o som aí para vocês verem aí como funciona. Essas são as cores aí, ó. Tem mais iluminação aqui na minha mesa aqui, como vocês estão vendo, tá joia? Mas vamos dar essa frequência aí, vocês estão vendo aí, para vocês verem aí. Olha lá como ele é bacana. Vou um pouquinho mais para longe para ver, ó. Olha lá. E agora, pessoal, vou soltar o som aí para vocês dar continuidade aí, verificar realmente aí se esse produto vale a pena você comprar, você olhar, você indicar.